Aconteceu um pequeno problema, que a barra da direção do trator está torta. E já acionei aí a concessionária, já acionei a garantia, certo? E agora estou indo para casa, por quê? Porque vai trocar aí a barra da direção. É isso aí. Então, pessoal, já cheguei aqui em casa. Acabei de pôr o T6 aqui na garagem. Ele tá com o cultivador lá atrás, certo? Eu vim mostrar pra vocês onde que entortou a barra da direção. Se vocês notarem aqui, ó, ela tá com um pouco de desgaste aqui, ó. Se passar a mão, acho que sai até na mão. Porque ela tá pegando aqui em cima, certo? E também, se vocês notarem aqui, ó, ela tá pegando aqui, ó, não sei como chama isso aqui. Mas é o que segura o cardanzão aí. E ela tá pegando aqui. Ela tá torta. Vai ter que trocar ela inteira, porque tá torta, tá pegando. Toda vez que eu vou no penso, pega aqui e pega aqui na frente também direto. Tá pegando na frente, aqui vocês conseguem ver, ó. Ela tem que passar livre aqui. Não pode ter nada impedindo ela, certo? Senão ela força. E foi isso aí que eu notei. Eu notei isso lavando o T6. Liguei pra concessionária, já conversamos, o mecânico veio aí na roça. Vamos trocar essa barra de direção que não pode ficar assim, não. E outra coisa também é a lanterna. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês. Essa lanterna aqui, ó, ela tem dois pontos de fixação. Aqui, um, dois, certo? E a lanterna que me mandaram, ela tem quatro pontos. Então ela tem quatro parafusos e essa aí tem dois. Então não é a mesma lanterna, eles vão ter que mandar outra. Acontece que a fábrica é lá em Curitiba, o fornecedor não sei nem onde que é. E demora. Já demorou para chegar essa lanterna aí, com quatro furação. Agora eles vão trocar por uma de dois. Fala galera, hoje já é outro dia e o que aconteceu? Atualizações para vocês. O mecânico veio aqui e já trocou a barra. Ele trocou, ó, essa aqui é a barra nova, certo? Ele tirou de um trator que tinha lá na concessionária e veio trocar. O que aconteceu foi o seguinte, ó, se você perceber essa barra aqui, ela passa livre aqui, ó. Passa livre aqui e ela também não vai pegar aqui. A outra tinha envergado para cima, tinha feito assim para cima, envergado para cima. Então, ela batia aqui e também essa parte aqui encostava aqui em cima. Aqui eu não tô com o dedo. Encostava aqui, ó. Realmente entortou a barra, mas não tinha nenhum sinal de impacto ou de amassado, que ela tinha amassado. Só a torção mesmo que deu nela. E galera, eu acabei que não gravei pra vocês aí mostrando a troca da barra, porque hoje de manhã deu uma rola esse negócio aí. A concessionária não queria cobrir o prejuízo, apesar do trator estar na garantia. Eles falaram que a culpa era minha, que eu que tinha entortado a barra e tal. Mas, vocês acompanham o vídeo aí, eu não caí em nenhum buraco, não houve nenhum impacto com a barra antiga. A culpa não foi minha. Agora, se acabou entortando por outros motivos, eu não sei. Só sei que a concessionária não queria cobrir aí pela garantia. Teve uma discussão aí e foi bem tumultuado. Mas eles vieram e trocaram com uma barra nova. E é isso aí, galera. Eu acabei que nem gravei porque foi osso a história, mas até que enfim deu tudo certo. A barra nova tá aí, ó. Isso aí, daqui a pouco nós vamos voltar ao batente, que nós precisamos terminar de cultivar aquela terra lá que vocês estão acompanhando. É isso aí, bora lá. E aí galera, estamos na roça, isso mesmo, trabalhando aqui, cultivando, jogando um adubinho aí bacana pra poder vir com saúde. Isso aí, ó. Isso aqui já é a terceira adubadeira que eu tô passando, galera. Hoje o dia foi meio nervoso. O clima não tá muito pra gravação, sabe? Mas tá indo. E lá de baixo, aqui em cima, eu já fiz tudo, ó. Isso aí. E aquela partinha aqui ontem vocês viram. Vai, simbora. Aqui é bem tensinho. O trator não vai aqui, galera. Muito pense.
bagulho não sobe. Penso lá, aquela partinha vai deixar sem fazer, depois faz na mão. Tem que pisar quase em cima da toceira, senão lá atrás pega, arranca, arranca tudo. Galera, já tô no nível aqui em cima. Final de tarde já. Olha o sol que bonito lá. Estamos quase finalizando aqui. É isso aí. Esse final de rua virando aqui é pra acabar, viu? O sol atrás das nuvens lá, logo logo vai ficar atrás da montanha. Tá noite, galera. Eu já terminei, porém tem um pouquinho de adubo ainda aqui no cultivador. Então eu tô jogando, esparramando esse adubo aqui pra cima mesmo, certo? Aproveitar, né? Sobrou um pouquinho, vamos jogar novamente. Ah, aqui é rua curta ainda. Galera, acabei de chegar em casa. Tá escuro já. Vou guardar o trator. Ver se eu passo um pano rapidinho aqui no assoalho aqui do trator. E amanhã tem que desengatar essa ferramenta aqui. Mas por que você vai desengatar? Aqui, galera, o que aconteceu? Como eu vendi essa cana pra muda, o resto da safra ainda está por vir. Então eu não vou usar essa ferramenta já. Tem que guardá-la. Vendo no retrovisor lá, pessoal, ó, se não vai pegar o ferro na pilastra.
mesmo tempo tem que ver aqui na frente e ver se não vai pegar o paralama, o pneu. Bem devagarzinho. Parar aqui mesmo. Pronto. Esse outro sinal de alerta é do farol. Tem que desligar aqui, ó. Percebe, ó? Ele desliga o traseiro, daí desliga o dianteiro. Lá na frente, daí aqui eu desligo na frente também. Tudo desligado. É isso aí, galera. Damn. Yeah.